uma furadeira horizontal aí, ó, finalizada agora. Sistema do motor. Tá apertado ainda, né? Só vou aqui só fazer um videozinho pra vocês verem. Ali, né? Furação ali. É o sistema da ali pra correr a madeira. Ok? Então, furou, levou, furou, levou, furou, pão, vambora. Um recurso bom vai lá, ó. Recurso bom, recurso legal, tá meio ajustinho aí, ó. Acabar de tentar achar uma posição ali que ela corra melhor, mas dá pra. Um lado aqui que ela tá. Eu vou acabar. É porque ela tá vendo aqui no final mesmo, aqui, ó. No final ela agarra um pouquinho. A maioria do furo de espiga aí são curtos, né? Então trabalha só aqui no meio mesmo, aqui, ó. Depois aqui é só. Tá faltando fazer o suporte para travar a madeira aqui. Vou fazer, acho que começar a fazer agora depois do almoço pra tarde agora. Beleza? Mas eu gostei do sistema aí, ó. Tá bom? Bem pesado pra frente aqui, precisa de pôr até um peso aqui atrás. Pra... No momento, depois onde eu for fixar ela, vou ter que fixar uma coisa atrás aí. Essa mesa ficou bem grande mesmo, foi de 50 por 80. Ah, mas não tem necessidade de uma coisa dessa daí, ó. Ele tem, porque essa máquina eu fiz ela mais quase para furar prancha, para emendar a mesa, né? E já fiz pensando nisso. Por isso que eu fiz ela toda bem reforçada mesmo, entendeu? As cantoneiras de 1 polegada por 3,16, chapa bem reforçada. Aqui embaixo que são 4 travessas aqui, entendeu? Por baixo dela toda reforçada, bem reforçada mesmo. Esse daqui vai peça, vai prancha grande em cima, entendeu? Na hora que eu for fixar ela no local onde ela vai ficar, vou fixar o pé dela bem fundo mesmo ali, de um lado do outro também, para que ela não vira quando eu ponho a prancha aqui em cima. Futuramente, onde ela vai ficar, eu vou fazer um carrinho aqui, né? Um aqui e um do outro lado, com 2 trilhos no chão, um carrinho nivelado nessa mesa, para que eu ponha essa prancha aqui, e essa prancha, na hora que eu precisar de movimentá-la, tirá-la de um furo para o outro, entendeu? É por isso que eu tentei fazer um recurso bem maior aqui, ó. Aqui ela tá dando um recurso, eu tenho um recurso dela aqui de furo com, ó, aproximadamente de início aqui, ó, com 28, quase 30. Se eu chegar um pouquinho mais aqui, ó, vai dar 30. Olha lá, 30 centímetros eu tenho de furo aqui. Acho que não precisa mais também do que isso, né? O máximo que a gente vai furar aí é uns 20 aí, uma emenda de uma terça, né, que a gente fala no meio, né? Um enchimento ali entre coisas. E o recurso que eu tenho dela daqui, né? Aproximadamente, vamos ver aqui quanto eu consigo chegar. Então vamos lá, eu tenho 20 aqui, ó, e 20 para lá, certo? Ó. Eu tenho aqui 40 mais ou menos, 35 dá de furo aqui, ó, de rasgo, né? Então, entendeu? 35 de rasgo, mais ou menos. Mas nem precisa disso, geralmente os rasgos que a gente faz é curto. Às vezes você vai fazer uma porta, né, que precisa fazer um rasgo muito grande, não tiver a tupia, mas o outro motor já está ali, já graças a Deus pra gente fazer a tupia, entendeu? Então é isso aí, cara. A maioria das vezes vai trabalhar só aqui assim mesmo, bem curtinho mesmo. Então, entendeu? Não tem muito problema, bem curtinho. Eu gostei, galera, tá? Graças a Deus. Deus me deu sabedoria, me deu inteligência. Perdi umas noites de sono. Confesso que eu perdi umas noites de sono pensando, vendo como é que seria, o que eu iria fazer. Copiei bastante coisa aí do pessoal do YouTube. Isso aí eu tenho que falar, não tem jeito, né? Copiei praticamente todo. E alguns detalhes que eu fui fazendo meu, por exemplo, esse detalhe daqui de baixo. Vira aqui, pra você, por favor. Esse detalhe aqui, ó, para subir e descer ela aqui. Vai por baixo aqui, né? Pode mostrar aqui embaixo, tá vendo aí, ó? É o acaso
satélite de caminhão. Aqui eu só vou colocar o cabinho da manivela aqui só, né? Para poder fazer. Eu acho que ficou muito legal, entendeu? Ó, sem folga nenhuma. O toque que eu der aqui, ó, na coisa já roda ali. Entendeu? Sobe e desce muito bem, ó. Entendeu? É um ajuste fino, muito top, do top mesmo. Beleza? Então, esse foi um sistema que eu mesmo fiz. Eu fiz sim, eu já vi também, gostei, né? E fiz. Entendeu? Eu espero aí que vocês gostem aí da nossa furadeira horizontal aí. E eu tô muito feliz, na verdade. Graças a Deus. Beleza, galera? Isso aí então.